acordo, escovo os dentes, tomo banho. As coisas que eu faço é eu lavo roupa, antes de pegar na almofada, faço a comida das vacas, coloco a comida das vacas. Aí vem, varro a casa, lavo os pratos, faz um cuscuz, faz uma tapioca. E aí, depois de tudo isso, é que eu vou para a almofada. Eu fui criada com muito mimo, com muito carinho, mas na pobreza. Na agricultura, meu pai trabalhava. Aí eu fui trabalhando, comecei a trabalhar com 12 anos. Aí depois eu aprendi a fazer renda muito cedo também. Aí ensinei a comunidade quase toda a fazer. E hoje eu me sinto orgulhosa de ter ensinado. Lá vem uma. Já de pintinho mais. Beatriz, traz aí um cheinho de arroz, traz. Minha mãe me criou assim, eu fazendo renda e fiz renda. E quando era moça eu fazia renda, comprava minhas coisinhas, tudo a custo de renda. Minhas roupinhas, tudo que eu queria eu comprava a custo de renda. Fazia, ia guardando até que eu conseguia. Esses birros, a gente tira num pé de tucunzeiro. Lá no mato tem tucunzeiro. É uma planta cheia de espinho. Para a gente tirar isso aqui de lá, dá trabalho. Cheia de espinho. Aí dá essa fruta, é amarelinha, é verde. Aí quando amadurece fica amarelinho. A gente rapa bem rapadinho e ajeita aqui um cantinho para furar, bota o ferro no fogo. Quando o ferro está quente, fura. Aí pega esse pauzinho e encaba. E os espinhos é dos cardeiros que a gente tira, também no mato. Eu não tiro quase não, porque tem por aqui, aqui mesmo tem quase pé. Eu faço uma gente comprar os espinhos. Vou para o Trairi, lá tem gente que vende e eu compro. É a primeira fase, é separar os birros, contar quantos pares vai pegar em cada tira. Aí vou separar os birros, aí dividir quantos pares pega de cada coco, no caso são quatro cores. Aí depois eu vou encher para poder começar a renda. E como as coisas sempre foram assim, muito difíceis para as pessoas, viver aqui numa comunidade dessa sem ter ganho de nada para o pai nem para a mãe, só a agricultura mesmo. Aí aprender para poder fazer alguma coisa. E eu, desde quando eu aprendi, eu me vestia, me calçava. Era pouco, era, mas antigamente as coisas, era pouco, menos dinheiro, mas era mais, as coisas eram menos, os valores eram menos. Aí dava para a gente se vestir. Nossa vontade é que a gente, pensando esses novos modelos de comercialização que conectam o consumidor direto às artesãs, essas histórias elas estão conectadas, que a gente comece a viabilizar através desses modelos de encomenda de uma peça, todo um ano de produção e mais, todo um repensar o ato de comprar, a espera, né? O que é essa espera, esse respeito ao tempo da artesã. Então o projeto, ele pensa não só o design das peças, mas ele está junto pensando como vão ser os modelos de organização, precificação, conexão com o mercado,
branding, Instagram, marca, tudo o que, quando a gente pensa uma marca de moda no mercado, a gente precisa estar pensando, a gente aqui também está fazendo. Sim, porque a gente já vendia para pessoas assim, próximo da gente, né? Mas a gente nunca tive uma oportunidade mesmo de saber que lá fora o nosso trabalho está sendo valorizado. Agora é um desafio mais melhor ainda, né? Que você está vendo que você está tendo um valor agora. Porque antes a gente não tinha esse valor, não era valorizado o nosso trabalho. A gente sempre praticou, mas não tinha esse valor que está tendo agora, né? Aí é um prazer muito grande estar participando desse projeto. Eu me sinto muito feliz. E até onde Deus quiser, a gente tá indo. A gente tá trabalhando junto. E até de Bruna Carla, que está ligado também com a gente aqui no nosso programa. É o meu amigo Aloysio, né? Lá nos Caetanos, praia de Caetano de Baixo, Caetano de Cima, falar nisso como mental é Paulo. A gente percebe hoje, né, e elas também, como valorizando, elas conseguem ter uma renda, não só uma renda complementar, mas se tornar uma renda digna, né? Uma renda que chega a um salário, né? E isso sem interferir no dia a dia delas, né? Elas podem continuar trabalhando em casa, com a família, fazendo o almoço e ter uma renda digna para estar ajudando, para estar melhorando, dando mais qualidade de vida para a sua família, né? Hoje a gente não vê mais aquele discurso de assim, ah, ninguém valoriza. Não, hoje elas vendem, não, a minha renda é boa, o meu trabalho eu faço com capricho, com amor, então eu sei o que ele vale. É mais que uma terapia, me ajuda muito. Muito mais, é muito bom. Quando você termina de fazer suas coisas, você bota, você fica sozinha ali, que é bom a gente fazer, sempre num cantinho, né, ventilado ali, tudo aqui trocando. É muito gostoso ouvir esses batidos, né? Eu gosto. Agora, né, ela fica olhando, aí ela fica querendo que eu faça assim, uma roupa para ela, que eu faça uma bolsinha. É coisa de menina mesmo, né? Então eu já acho assim que é um interesse, é porque ela já está gostando, né, do que ela vê eu fazer. E eu fico muito feliz em ver ela assim, com esse interesse em aprender, porque ela só vivia dizendo, mamãe, me ensina. Eu disse, não tenho paciência de ensinar. Porque a gente fazer é uma coisa, né? Ensinar é outra. É o resgate de um trabalho que a gente... que eu aprendi, né, quando eu era pequena. E eu queria que ela também aprendesse. Porque é um trabalho muito bonito. Um trabalho feito à mão. E que ela se interesse, né, aprenda. Que para nossas peças ter valor, né, o nosso trabalho ser reconhecido, valorizado. E ela possa também até ensinar outras pessoas. Eu sou a mulher rendeira, não queiram duvidar. Venham conhecer o meu trabalho, é só se aproximar. Venham conhecer o meu trabalho, é só se aproximar. Aprendi a fazer a renda com 7 anos de idade, numa almofada bem pequena, aprimorando a minha arte. Numa almofada bem pequena, aprimorando a minha arte. Renda de birro ou de almofada, como você queira chamar, é a cultura mais antiga do nosso Ceará. É a cultura mais antiga do nosso Ceará.
Agora, eu tenho uma preocupação muito grande com a nossa renda, porque ela tem ameaça de acabar. Porque antes, no início, era repassado de mãe para filha, de geração a geração. Hoje não está mais como que era antes, né? E apesar de antes as necessidades das pessoas eram outras, né? Aí elas tinham que fazer mesmo, né? Hoje não, hoje é mais diferente, tem outras opções, né? E eu tenho esse objetivo, né? Não deixar morrer a cultura, né? Repassar para novas gerações, já dei alguns cursos. Você chega numa casa, chegava numa casa, tava a mãe e as filhas, várias almofadinhas, todo mundo sentado. Hoje, o que você encontra mais é a dona da casa, é a vovó, entendeu? O nosso jovem faz ainda, mas não é mais, sabem fazer, mas não tem mais aquela de fazer, a vontade de fazer. Porque aqui, meu filho, aqui fazer a renda, isso aqui também é só de você, só trabalha 5 prismas. Físico, mental, emocional, intelectual, ó, vou fazer mais desse, vou mudar, e o espiritual. Toda a rendeira está na sua almofadinha, além de cantar, ela está rezando. Pode prestar atenção, ela está lá. Então se desenvolve, eu descobri isso, que se desenvolve a fazer a renda trabalhando tudo isso aqui. Penso que este projeto deu certo. A gente iniciou este projeto para começar, né, desenvolver mesmo as peças para a coleção. Foi tipo no período mesmo que estava na pandemia. Eu acho assim, eu faço com uma dedicação tão grande, porque eu quero tudo com muita perfeição. Desde daqui, né, do assentar até a costura, porque além de eu fazer, eu também sei costurar. Eu costuro. E eu sempre sonho, minha meta é minhas peças chegar lá em Paris, né? Eu sonho alto. Mm-hmm.